Esse planeta está com um problema sério. Se essa infestação se espalhar, não vai haver sobreviventes. Temos que detê-la. É arriscado se deslocar à noite, mas os infestados morrem durante o dia. Quando o sol sair, queimem as estruturas deles. Reforço temporal ativado. Nossas estruturas agora devem operar com muito mais eficiência. Suficientes. A luz do dia está quase acabando. Quando o sol se pôr, os infestados vão bater na nossa porta. Chegou, comandantes. Resistam aos infestados até o dia nascer. Minha sonda laser está ativa. A base dos seus aliados foi sitiada. Esses estranguladores não são boa coisa. Eles atraem e atordoam suas presas com suas toxinas. Você precisa de mais gás. Seus aliados estão em combate. Pesquisa concluída. Vou ativar o reforço temporal agora. Isso deve aumentar muito a produção de nossas estruturas. Aprimoramento concluído. Este guerreiro despertou. Você precisa de mais gás, Vespeno. A
base dos seus aliados foi sitiada. Enfrentando o inimigo. A noite está quase no fim. Vai ser seguro se deslocar de novo durante o dia. Energia insuficiente. Ok, comandantes. Precisamos destruir o máximo de estruturas hoje para manter a nossa vantagem. Já marquei algumas para vocês. Não vão muito longe. Não falta muito tempo para o dia acabar. Reforço temporal ativado. Nossas estruturas. Continuem lutando, comandantes. Nós vamos sobreviver à noite. Caçadores, essas coisas se movem rápido e conseguem saltar penhascos. Aprimoramento concluído. A base dos seus aliados foi sitiada. A base está sendo atacada.
Seus aliados estão... Usa uma barricada recebendo dano aqui. A base dos seus aliados foi sitiada. Brincadeira? Agora o Amon quer nos atacar também? Perfeito. Vai demorar agora. Só temos que sobreviver até o amanhecer. Seus aliados estão em combate. A base dos seus aliados foi sitiada. Vamos trabalhar, comandantes. Temos que queimar bastante da infestação hoje para não ficarmos para trás. Reforço temporal ativado. Nossas estruturas irão pesquisar e criar unidades muito mais rápido agora. Este guerreiro despertou. Identifique o inimigo. Protocolos alinhados. Minha lâmina quer conhecer o inimigo. Protocolos alinhados. Parece que vamos encontrar mais estruturas aqui. Seus aliados estão em combate. Estou sob fogo cerrado. O inimigo quer a minha base. Estamos progredindo muito bem, mas ainda há muita infestação pela frente. Aproveitem o dia ao máximo, comandantes. Já está quase no fim. Tenho outro setor com estruturas infectadas nas minhas varreduras. Tenho os cintos
seus comandantes. Essa noite. Protocolos alinhados. Tem um pirófago por aí, comandantes. Acabem com ele se der. Vai ter que ser de noite. Não se preocupem se não conseguirem matar o pirófago esta noite. Aposto que ele volta amanhã. Protocolos alinhados. Minha lâmina quer conhecer o inimigo. Enfrentando o inimigo. Infestados estão tentando atravessar uma de nossas barricadas. Enfrentando o inimigo. A base de seus aliados foi sitiada. A base está sendo atacada. Uma barricada está sendo atacada. Seus aliados foi sitiado. Reforço temporal ativado. Nossas estruturas agora devem operar com muito mais eficiência. Você precisa de mais... A transportadora chegou. Seus aliados estão em combate. A base dos seus aliados foi sitiada. Verme nidos inimigo detectado. Seus aliados estão em combate. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. Seus aliados estão em combate. A base dos seus aliados foi sitiada. Parece que a Mon quer nos destruir também. Posicionem essas defesas! A justiça foi feita. Seus aliados estão em combate. A base dos seus aliados foi sitiada. A base está sendo atacada. Nós encontramos o inimigo. Vamos conseguir, comandantes. O sol está quase nascendo. A base dos seus aliados foi sitiada. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. A base está sendo atacada. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. Ainda não acabamos, comandantes. Essas são mais algumas estruturas para queimar. Despertou. Seus aliados estão em combate. Despertou. Seus
Seus aliados estão em combate. Vou ativar o reforço temporal agora. Detectando mais estruturas infectadas nesse local. Este guerreiro despertou. Seus aliados estão em combate. Este guerreiro despertou. O inimigo será purificado. Outro dia chegando ao fim. Seus aliados estão em combate. De desafios são emocionantes, mas não recomendo. Vai ser mais fácil eliminar as estruturas durante o... Enfrentando o inimigo! Enfrentando o inimigo! A base está sendo atacada. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. Amon está dando apoio aos infestados com suas próprias forças. Essa noite vai ser longa. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. A base dos seus aliados foi sitiada. A transportadora chegou. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. A base dos seus aliados foi sitiada. Reforço temporal ativado. Nossas estruturas irão pesquisar. Os infestados podem nos atacar o quanto quiserem. Logo, vai ser a nossa vez. Detectando verme nidos inimigo. Seus guerreiros estão travando combate. Pesquisa concluída. A base dos seus aliados foi sitiada. Aprimoramento concluído. Seus guerreiros estão travando combate com o inimigo. Pesquisa concluída. O sol nasceu. É a nossa deixa. Podemos não sobreviver se destruirmos poucas estruturas hoje. Aprimoramento concluído. Estou enviando as coordenadas de mais estruturas infestadas. Seus aliados estão em combate. Seus aliados estão em combate.
acabamos, comandantes. Essas são mais algumas... Minhas varreduras mostram que metade da infestação já era. A gente vai conseguir. Batalha vencida. Concordo. Seus aliados estão em combate. Aguardando a chamada. A justiça foi feita. Seus aliados estão em combate. Estou com ele. Está acabando. Não esqueçam que a nossa base vai precisar ser defendida à noite. Seus aliados estão em combate. Seus aliados estão em combate. Outra noite, outra luta. Mantenham eles longe da nossa base. Cuidado com a ousadia por aí. Se a nossa base cair para os infestados, o planeta estará perdido. A base está sendo atacada. A base dos seus aliados foi sitiada. A vitória nos aguarda. Nós encontramos seus aliados estão em combate. A base dos seus aliados. Reforço temporal ativado. Nossas estruturas agora devem operar com muito mais eficiência. Bem-vindos, inimigo detectado. Seus aliados estão em combate. A base dos seus aliados foi sitiada. A base dos seus aliados foi sitiada. Sondas estão sendo atacadas. Seus aliados estão em combate. A base dos seus aliados foi sitiada. A base está sendo atacada. A Mon está dando apoio aos infestados com suas próprias forças. Essa noite vai ser longa. Seus aliados estão em combate. Verminidos, inimigo detectado. A base dos seus aliados foi sitiada. Seus guerreiros estão base dos seus aliados. Seus aliados estão em combate. Continue assim. A noite vai acabar logo. A base dos seus aliados foi sitiada. A base dos seus guerreiros estão em combate.
Jazida de minérios. Vamos trabalhar, comandantes. Temos que queimar bastante da infestação hoje para não ficarmos para trás. Energia insuficiente. Energia. Seus aliados estão em combate. Energia insuficiente. Jazida de minérios esgotada. Sarakunu. Preparado para batalha. Seus aliados estão em combate. Jazida de minérios esgotada. Jazida de minérios esgotada. Ativar o reforço temporal agora. Isso deve aumentar muito a produção de nossas estruturas. Aprimoramento concluído. Queimamos quase toda a infestação. Vamos acabar com o serviço. Detectando mais estruturas infectadas nesse local. Aprimoramento concluído. Jazida de minério. Seus aliados estão em combate. Vocês têm certeza que querem fazer isso à noite, comandantes? Os infestados vão chegar aqui a qualquer momento. Seus aliados estão em combate. Detectando verme nido dos inimigos. Nós encontramos o inimigo. Seus aliados estão em combate. Sarakunu. Nós encontramos o inimigo. A base está sendo atacada. Nós encontramos seus o inimigo. Seus aliados estão em combate. Agora é a verme nido, inimigo detectado. Ah, acabei de perder um monte de homens. A base dos seus aliados foi se seus aliados estão. Vou ativar o reforço temporal agora. Isso deve aumentar muito a produção de nossas estruturas. Cuidado, comandante. Esse foi o último. O planeta está salvo, comandantes. E só podemos agradecer a vocês.